Bom, vamos começar dando a soltada no corpo, tá bom? Ó, pra cima, pra baixo, a cabeça. Aí. Por um lado ou pro outro agora, ó. Olha pra um lado, olha pro outro. Isso. Muito bom. Agora vai fazer como se quisesse encostar a orelha no ombro, ó. Tomba de ladinho. Muito bom. Parou? A gente vai fazer tipo uma meia bolinha agora, ó. Roda para um lado. Roda para um lado. Roda para o outro. Mais uma vez. Mais uma vez. Aí. Vamos rodar o braço agora, Sara. Para frente, tá? Isso. Pode segurar o ombro. Muito bom. Vamos trocar o braço agora. Virando para frente. Aí, garoto. Os dois. Lá para frente. Os dois juntos agora. Para trás. Inverteu. Isso. Muito bom. A gente vai fazer agora como se fosse um bonequinho de Olinda. Vira para um lado, vira para o outro. Deixa os braços bem molinhos. Isso. Parou. Juntou as mãos. Entrelaça os dedos. Faz uma bolinha com a mão. Roda ela para um lado. Isso. Roda ela para o outro agora. Muito bom. Parou. Abre um pouco as pernas. Duas mãos lá no chão e volta. Subiu? Isso. Embaixo, em cima. Embaixo, em cima. Embaixo, em cima. Embaixo, em cima. Muito bom. Agora vai segurar uma das pernas, tá? Pega, junta as duas mãos e segura. Sobe devagar. Trocou agora a outra perna. Sobe devagar. Abriu os braços. Inclina um pouco o corpo e agora, ó, ponta do pé, ponta do pé, ponta do pé. Isso. Parou. Sobe devagar. Sobe a perna, sobe a outra. Isso. Levanta lá o joelho. Muito bom. Agora, Sara, vai fazer como se fosse um chute. Como se fosse um chute, ó. Isso. Muito bom. Parou. Sacode um pouco os braços. Junta as mãos. Isso. Dedos para cima, estica. Sobe, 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 sobe. Dá aquela espreguiçada agora. Estica bem o corpo. O outro lado. E muito bem.
Oi, Sara, tudo bem? Tá sem áudio. Oi. Ah, boa. Lembra daqueles dois pares de tênis que você fez a última aula? Lembra? Tá aqui. Aí. Tá. Certo. Então, você vai fazer o seguinte, ó. Presta atenção em mim aqui, ó. Você vai Oi. pegar só um par de tênis, tá? Para começar. Aí você vai colocar um par de tênis aqui. Peraí, deixa eu abaixar aqui um pouquinho a câmera, só um minutinho, para você me ver melhor. Isso. Já tá melhor. Vai pegar só um par de tênis, você vai colocar um aqui e o outro do outro lado, tá bom? Tá. Certo. Aí, ó, o primeiro exercício. O primeiro exercício você vai fazer o seguinte, ó. Nós vamos correr de frente e de costas 4 vezes, tá bom? Aí eu vou demonstrar Tá. aqui primeiro, aí depois a gente faz junto, tá bom? Do primeiro tênis até o segundo, você vai correr de frente e voltar de costas. Correr de frente e voltar de costas, tá bom? Tá bom. Entendeu? Sim. Então vamos fazer juntos, tá bom? Vai lá no primeiro Tá. tênis atrás. Aí vamos fazer 4 vezes, tá bom? Pode começar, vai lá. Correu, Sim. voltou, uma, de novo, voltou. Pra frente, pra trás, voltou. Três. Mais uma. E quatro. Boa! Pronto. Agora vamos Sim, fazer o é teste. assim, ó. Peraí. Vai pegar mais um par de tênis, tá bom? Vou fazer assim, ó. Tem esse primeiro aqui, dá um espacinho, coloca o segundo, dá um espacinho, coloca o terceiro, tá bom? Beleza, peraí. Isso. Tá, pronto. Ótimo. Pronto. Vou mostrar o exercício, tá bom? Depois a gente vai fazer juntos. 4 vezes também, tá bom? Você vem aqui no primeiro. Aí você vai entrar com a elevação de joelhos, tá bom? Eleva a perna lá em Tá. cima. Chega lá atrás, na frente, no primeiro. Você volta de costas lá pro primeiro tênis, tá bom? Depois Tá. a gente. Certo? Vamos fazer juntos? Sim. Então vai lá no primeiro tênis. Pronto. Pronto. Vamos lá, fazer 4 vezes. Vamos lá, pode ir. Aí, volta de costas. Uma. Mais uma vez. Duas. Três. A última. Quatro. Boa, Sara. Agora vamos para o segundo, para o terceiro exercício, tá bom? Tá. Então você vai fazer o seguinte, ó. Você vai lá no primeiro tênis. Aí, ó, você vai fazer o seguinte: deslocamento lateral. Você entrou no obstáculo de um lado, sai do outro. Entrou de um lado, sai do outro e volta. Correndo de lado, fazendo um deslocamento lateral até o primeiro tênis. Tá bom? Entendeu? Sim. Então vamos fazer juntos? Vamos. Então, beleza, vai lá no primeiro tênis. Tá bom? Então vamos lá, vamos começar. Oi. Entrou, saiu. Entrou de lado, sai do outro. Volta correndo de lado.
Ah, no primeiro treino. Aí, mais uma vez, entrou de lado, saiu do outro. Entrou de lado, saiu do outro. Volta de lado. Certinho. Só mais uma vez. Uma. Aí, volta para o primeiro tênis. Boa, Sara. Certinho, muito bem. Facinho, né? É. Boa, vamos fazer mais uma? Vamos. Então, beleza, agora você vai fazer o seguinte, ó. Vai lá no primeiro tênis de novo. Agora você vai entrar de frente e sair de costas. Entrou de frente, sai de costas, depois volta até o primeiro tênis. Tá bom? Tá bom. Então vamos lá, vai lá no primeiro tênis. Tá. Quatro vezes, tá bom? Pode ir, vai. Entrou, de frente, sai de costas. De frente, sai de costas, volta até o primeiro tênis. Uma, segunda. E... terceira, vamos lá. Aí, volta até o primeiro. Mais uma, a última. Entrou, saiu. Volta até o primeiro. Boa, Sara. Legal, muito bem. Cansou um pouquinho? Hã? Cansou um pouquinho? Não. Não? Ah, também... então vamos fazer mais um, então. Vamos. Beleza? Nem cansei. Nem cansou? Não. Então vou pegar mais pesado. Então vou pegar mais pesado agora, tá bom? Tá. Ó, você vai fazer o seguinte, ó. Você vai lá no primeiro tênis de novo. Aí você vai fazer aqui a elevação do joelho com uma perna só, tá? Ó, passando por cima dos tênis, ó. Aí volta. Depois a gente faz com a outra perna, tá bom? Beleza? Beleza. Então vamos lá, vamos fazer quatro vezes também. Quatro vezes com cada perna, tá bom? Tá. Vamos lá, pode ir. Oi. Aê, volta. Outra perna agora. Isso, é. Voltou. Uma. Vamos lá, de novo. Isso. Voltou. Duas. Aí, voltou. A última, vamos lá. Quatro. Só mais uma. E... boa, Sara. Certinho. Oi, Juliana. Tudo bem? Sim. Cadê sua bolinha? Aqui. Ah, hoje eu vou fazer com a mesma bola que você, tá bom? Beleza. Tá? Então, ó, olha aqui. A gente tá com os quatro tênis, então vamos tirar dois aqui do meio. Vai ficar um na ponta e um na outra ponta. Dá pra ver? Cool. Então tá, então ó, preste atenção no que eu vou te falar e que eu vou fazer para depois você fazer, certo? Tá. Então ó, a gente vai começar lá na ponta. Então a gente vai conduzir a bola de frente, ó. Vou conduzindo a bola de frente, cheguei aqui e vou pisar na bola. E aí eu volto de costas, ó. Aí eu vou fazer a mesma coisa de frente, piso e volto de costas. Certo? Sim.
A gente vai fazer juntas. O professor Rodrigo vai fazer também. E aí, a gente vai fazer 4 vezes. Vai de frente e volta de costas, tá bom? Beleza. Então, vamos lá. Prepara. 3, 2, 1. Vai, vai de frente. Pisa. Volta de costas. Isso. Vai de frente, controla a bola pertinho do seu pé. E a gente volta de costas. De novo, mais uma, terceira. Voltamos de costas. A última. Aí, volta de costas. Fácil ou difícil? Fácil. Fácil? Então tá bom. Qual foi a perna que você fez? Eu fiz com a minha direita, agora eu vou fazer com a esquerda. E você? Com a esquerda. Agora você faz com a direita. Tá bom? Mesma coisa. Conduz, pisa e sai de costas. Vamos lá? Prepara. 3, 2, 1. Tá valendo. A esquerda é mais difícil. Pisou, volta de costas e você com a direita. Você com a direita e eu com a esquerda. Aí... vamos para o terceiro. Mais um. Aí. Pisou. Esse ficou mais difícil, né? Não. Aí, agora, Sara, ó. Vamos fazer mais paradinho no lugar. Então, a gente vai fazer o seguinte. Vai jogar a perna aqui, ó. A bola para um lado e para o outro, ó. Vai usando as duas pernas. Estico mais, mais longe. Tá vendo, ó? Aham. Uhum. Deu para entender? Sim. Então vamos lá. Vamos fazer agora isso aqui, ó. 20 vezes. Só para você pegar o jeito para o próximo exercício a gente usar. Vamos lá, ó. Prepara, 3, 2, 1, tá valendo, ó, 1, 2, 3, 4, 5, tá valendo certo, Mamar, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, aí. Fácil ou difícil? Um pouco difícil. Agora a gente vai fazer o seguinte. Esse mesmo exercício que a gente fez de trazer a bola de um lado para o outro, de um lado para o outro, a gente vai fazer em movimento. Tanto para frente, quanto para trás. Então, ó, presta atenção, ó. Fui para frente, pisei. Agora eu vou voltar para trás. É difícil, ó. Certo? Vamos fazer isso 4 vezes. 4 para frente, 4 para trás. Prepara. 3, 2, 1, tá valendo. Vamos para o segundo. Vamos voltar agora. Eita, esse é difícil, hein? Com a bola maior. É mais fácil, essa aqui fica mais difícil, mas quando você aprender, vai ser uma beleza. Com a bola grande. Mais um para trás. Aí, mais um para frente, último. Agora para trás. Aí. Agora, bebe uma água, respira. E a gente vai colocar mais 2 tênis aqui, ó. Vamos voltar para os tênis lá do meio. Então vai ter 4. Arruma o seu aí. Isso. Ah, pronto. Agora,
A gente vai conduzir por dentro dos tênis com a chapa do pé. Você sabe qual que é a chapa do pé? Não. Essa parte aqui, ó. Parte do lado do tênis, ó. Então, eu vou conduzir a bola assim, ó, do ladinho. Então, eu vou mostrar. A gente fez isso na aula passada. Ó, com a chapa do pé, ó. E aí, eu vou voltar de frente. Certo? Certo. Então, tá bom. Vamos fazer isso 4 vezes. Você pode, ó, entrar por aqui, na primeira, aí na segunda, você troca um lado, entra pelo outro lado, tá? Tá. Tá, prepara. 3, 2, 1, tá valendo. E aí eu volto de frente. Agora eu vou entrar pelo outro lado. Só pra chapa do pé, a parte do lado do tênis. Vamos lá. Vamos para a terceira. Última. Aí, voltei. É, a bolinha de papel fica mais difícil. Aí, fácil e difícil, Sara. Fácil. Fácil. Só que agora a gente vai conduzir de lado e com a sola do pé. Você sabe onde é a sola do pé? Não. Aqui, ó. Essa parte aqui, ó. Ah. Com a sola do pé eu vou conduzir até o último tênis, ó. E aí, chego aqui, eu piso e volto com outro tênis. Certo? Esse é o último exercício para a gente passar para o Fábio, tá bom? Então, vamos lá. Vamos fazer 3 vezes. Prepara. 3, 2, 1, valendo. Só com a sola do pé. Perna direita. Perna esquerda. Vamos lá, mais um. Perna direita, pisei, perna esquerda. Aí, agora o último. Perna direita, de lado, com a sola do pé, perna esquerda. Aí. Fácil ou difícil? Fácil. Fácil? Mas tá tudo muito fácil. Uhum. É porque eu tô treinando muito pra ser uma jogadora de futebol profissional. Agora entendi. Você treina aqui e fora daqui com a gente. Só aí. Muito bom. Vou passar pro Fábio, tá? Agora é com ele. Oi, Sara. Tudo bem com você? Oi. Você fez a atividade do desenho? Ai, esqueci aquela parte do desenho que eu esqueci. É que é tanta coisa que eu não sei que desenho que eu desenho. Ah, não tem problema. Você pode fazer, aí você tira a foto e manda no grupo, tá bom? Você lembra da primeira atividade, o que, que eu pedi? Qual desenho? Do desenho... É que eu... Peraí. Qual era o modelo do desenho mesmo? Era o tema livre, né? Isso, alguma coisa que você goste, alguma atividade ou algum objeto, tá? Ah, eu vou te, a gente vai te mostrar que o Cauã Gustavo, ele fez o desenho e ele mandou para nós. Aí você dá uma olhadinha, tá? Só para você ter uma base. Uhum. Pronto, Mar. Peraí. Tá. Raquel, libera eu, ei. E aí você vai ver, aí você vai fazer sempre dessa forma, Sara. Você vai fazer a atividade e vai mandar para a gente no grupo. E a gente sempre vai conversar depois. Tá. Estão vendo? Ah, sim. No caso, ele fez o menino chutando a bola, tá?
E você pode pintar, você pode fazer do jeito que você quiser o seu desenho. Ele é livre de alguma atividade ou algum objeto. Pode escrever alguma coisa também? Sim, escreva o nome e escreva qual é o seu desenho, para a gente conseguir identificar. Combinado? Agora eu vou passar outra atividade. Você vai fazer essa e você vai fazer um outro desenho. Uma folha, no caso, uma folha e um lápis, e você vai fazer o desenho, a segunda atividade, do seu sonho. Qual é o seu sonho? É uma tipo uma profissão? O que você quiser, o que que você sonha para você? Pode ser uma profissão, pode ser um desejo, alguma coisa que você queira. Ah, sim. Isso eu sou muito boa para para fazer desenhos, o que eu quero quando eu crescer, o que eu quero desejar. Sim, não precisa ser uma coisa só. De repente você falar, eu tenho mais de um sonho. Pode fazer. A quantidade que você conseguir, tá? Aí vai colocar o seu nome, vai colocar qual foi o seu desenho, e aí na próxima oficina a gente vai conversar sobre isso. Combinado? E Hoje, sobre. na outra aula, ela falou um desejo que ela queria ser. É, então, pode ser. Ah, Isso daí eu sim. lembro. Jogadora de futebol. Pode fazer um desenho que expresse isso. Perfeito, Ju. E aí, Sara, o que que você tem achado das atividades? Está ficando fácil? Está difícil? Tá tudo fácil para mim, porque eu Tá muito quero ser fácil, né? uma pessoa incrível para jogar futebol. É, isso aí, você vai conseguir. Parabéns. Continua se esforçando, fazendo as suas atividades aí, que tudo vai dar certo. Agora a gente vai falar um pouquinho nessa coisa da pandemia. De estarmos em casa, as atividades ainda não podem ser presenciais, então a gente precisa de alguns cuidados, né? Quando vai sair na rua, você sabe me falar algum? Quando a gente sai na rua, o que que a gente precisa? Usar o Sim, quê? Usar. máscara. Sim, usar a máscara, certo? E lavar bem as mãos também, né? Passar álcool gel. Exatamente, o álcool gel. Então, tudo isso são os cuidados que nós precisamos, né? No momento, passar o álcool gel, lavar bem as mãos. Não podemos ficar aonde? Em aglomeração, perto de muita gente. Por quê? Porque existe um vírus e esse vírus é invisível, correto? Muito invisível, não dá para nós ver. Exato. E aí a gente precisa ter todos esses cuidados, né? Justamente para que a gente não adoeça, para que a nossa família não adoeça. Então, é nesse sentido que a gente precisa se cuidar para mostrar o quanto a gente se ama e ama os nossos familiares e amigos, certo? Então, é nesse sentido que a gente sempre tem que se cuidar e a gente sempre vai trazer temas para que a gente fale sobre, para que a gente discuta. E é uma forma da gente estar interagindo e se conhecendo. Combinado? Então é isso, né, gente? Eu acho que estamos de parabéns como um todo, o grupo, a Sara, os outros participantes também. Quem não fez, façam as atividades, mande para nós aqui no grupo. Os vídeos e os desenhos, e a gente vai falando sobre isso na próxima oficina, ok? Então, tchau, boa tarde a todos, cuidem-se, até mais. Beijos, beijos, tchau. Beijos, tchau. Tchau, tchau.